Fala galera, vídeo novo iniciando para vocês. Vocês pedem muito para ver todas as bugigangas, todas as coisas que eu tenho de Airsoft aqui em casa, então vou mostrar para vocês aqui, tá? Mas antes disso, clica no like, inscreve no canal, porque se você não fizer isso e não deixar um comentário, o YouTube entende que você não gosta do conteúdo. Então, você clicando no like, deixando um comentário, assim que eu postar o próximo vídeo, ou seja, amanhã, você vai receber a notificação assim que o vídeo sair, fechou? Tamo junto, bora começar a mostrar as coisas pra vocês aqui. Bom, galera, aqui é a mesa da bagunça, né? É onde eu deixo as coisas em cima aqui. E vou mostrar pra vocês uma caixinha que tem algumas coisas ali também, ó. Aqui em cima tem uma Octarms, tá? Inclusive essa foto aqui, galera, essa foto não, né? Esse brinquedo aqui é da minha namorada, tá? Então essa aqui é a arma dela. E aí ela deixa esse bonequinho dela aqui antes que vocês achem que eu tô brincando de boneca, tá? A minha Rossi, né? Essa LMG da Rossi, ela é minha. Esse drum aqui, galera, é da Cybergun, tá? Então vou falando tudo para vocês aqui, marca e tudo mais. Esse drum é da Cybergun, mas eu também tenho o drum da Rossi, porque esse da Cybergun acabou dando alguns problemas e eu acabei tendo que pegar outra. Eu já peguei esse drum novo da Rossi aí, que é o drum original da suporte, digamos assim. Então eu tenho dois drum, Cybergun, Rossi. Aqui é a minha pistola, que eu já cansei de falar para vocês que eu uso a EC Kozok, porque ela tem o melhor custo-benefício do mercado, não tem como. Então eu utilizo ela por muito tempo. Aqui atrás tem uma Thompson, que é essas Thompson miniaturas, né, que eu acho bem legal para, enfim, para deixar estético, né, o lugar, deixar mais bonito. Minha placa, 100 mil seguidores no YouTube, que vocês já sabem. E aqui é a Sniper, que vocês viram recentemente, que é da Evo Arms, que é uma L96. Eu sei que no Airsoft ela tem outro nome, se eu não me engano. Enfim, dependendo da marca, né? Às vezes a marca não tem licença nem nada disso. Então aqui está a minha L96 da Evo. Na verdade, não é minha, né? É a do Renato. Minha modo de falar, porque tá com minhas coisas aqui, a gente acaba falando mentira, né? As bolinhas que eu utilizo, que é as bolinhas da Bioattack. E deixa eu mostrar pra vocês um negócio interessante aqui, ó. Aqui, galera, tem uma caixinha de bugiganga, né? Tem uns petzinhos aqui que ainda não deu para colocar no mural de pets que eu vou mostrar pra vocês, porque não tem espaço. Então eu separei tudo aqui, ó. Isso aqui são os pets que eu recebi lá no Espírito Santo. Separei os pets aqui para enviar para a galera. Então vamos lá. Aqui tem um dotzinho da Vector. A galera que acompanha bastante tempo aí viu que eu ganhei um de presente, né? Escrito meu nome aqui, a Laser e tudo mais, da Vector Optics. É muito top, mas eu usei só uma vez, porque quem lembra aí, eu caí jogando com a suporte HPA e ele quebrou aqui. Então depois disso ficou muito feio aqui e eu acabei não utilizando mais, tá? Então aqui tá, tem uns cabos aqui, algumas coisinhas. Dot que eu vou voltar a utilizar nos meus vídeos, tá, galera? É um micro T1. Eu tenho dois, né? Que um da minha namorada, né? E o outro é meu. Então vou voltar a utilizar o micro T1 porque eu prefiro ele do que o 556. Aqui tem um grip também. Quem não tem uma caixa dessa, né, galera? Com as coisas tudo jogado. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa interessante. Aqui tem um trilho 45 graus, né? Porque aí você coloca aqui, ó, e bota a luneta 45 graus. É interessante. Dá pra você colocar isso aqui e colocar até uma câmerazinha 45 graus aqui filmando o seu rosto. Aqui tem uma lanterna, lanterna de pistola. Quem viu um jogo do eu jogando no hospital onde eu lanternei, foi com essa lanterna aqui, tá? Uma lanterninha tática. Mas como o meu coldre, né, de Glock, ele não aceita, né, a lanterna, tem que comprar um outro Glock pra mandar fazer. Outro Glock. Estourei coldre com Glock. Outro coldre pra encaixar, né, com a lanterna. Eu tirei, então tô utilizando sem. Mas tem esse aqui, essa lanterninha aqui, que é uma, sei lá, eu acredito que não seja LSL2 o nome dela, não. É uma Laser Speed, fechou? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem uma bateria que eu vou mostrar para vocês do que é essa bateria, que parece uma bateria de caminhão, né? E vamos ver se tem mais alguma coisa aqui dentro interessante para mostrar. Eu acho que aqui dentro já foi tudo. Aqui tá minha Spec Narms, galera. Eu sempre deixo ela aqui em cima do PC mesmo para ficar carregando as câmeras, que são três câmeras, então ela tá descarregando alguns arquivos dela aqui. E aqui tá a Specna. Esse dot nós vamos trocar. Eu tenho dois dots desse aqui. Eu tenho um preto e um tan. Inclusive, onde que tá? Agora eu fiquei até na dúvida de onde que tá o meu dot tan. Eu acho que tá dentro da minha mochila. Então eu tenho um preto e um tan. E o micro T1, que é aquele que vocês viram lá, eu tenho dois também. Os dois são pretos. Aqui, galera, eu tenho um quarto que a gente fez pra ser tipo um quarto de visita. Então se você quiser vir pra BH jogar, não fale comigo, alugue um hotel. Tem uma caixa aqui de uma GR15, que é uma GG com blowback. Ela tá até aqui dentro. Deixa eu mostrar pra vocês aqui.
Essa aqui eu tô achando que eu vou repassar ela baratinho. Então, se você tiver interesse, chama nós no Insta, lá que a gente vê o que dá pra fazer. Tá aqui dentro, ó. Bem novinha, bem bonitinha. GG, né, velho? Não tem jeito, ó. Bem novinha e bem bonitinha. O que que acontece? Como eu mudei já tem algum tempo, eu trouxe o mural de pet, mas não tem lugar ali para quando a gente colocar esse mural. Então a gente está olhando como que a gente vai fazer para encaixar o mural ali. E aí aqueles pets que vocês viram lá são pets que não cabem no mural, porque o mural já está cheio. Então provavelmente eu vou ter que comprar um tecido maior para preencher com os pets que tem lá. Deve ter mais ou menos uns 50 pets fora do mural, né? Como eu não estou viajando muito para jogar agora, eu não estou recebendo muito pet. Mas moralzão tá lotado de pet. Aqui, galera, tá um colete verde que eu não tenho utilizado atualmente também, né? Provavelmente eu vou doar esse colete aqui para alguém que precisa, então não vou vender. Se eu for num evento e ver que tem um camarada mais simples e tudo mais, eu faço a doação desse colete que eu acho que eu acabo fortalecendo, já que eu tô usando só um outro colete, tá? E aqui as minhas mochilas que eu levo pro jogo. Eu sempre levo duas mochilas, né? Uma mochila eu levo com as notas fiscais e com as coisas da câmera, né? As câmeras de gravação, powerbank, essas coisas. Inclusive, deixa eu ver se tem aqui. Ó, uma bateria aqui. Eu tenho quatro baterias, uma 7.4 e três 11.1. Recentemente tinha só uma, galera. Isso dava muita dor de cabeça, porque às vezes você esquecia de carregar, você tinha que pedir emprestado e tudo mais. Aqui vai estar o powerbank com certeza. E aqui, ó, as notas fiscais, galera. Sempre ande com as notas fiscais. E aqui tá o outro micro T1 que eu falei para vocês, né? Que eu vou voltar a utilizar o micro T1. Eu prefiro ele do que o 556, que é o que tá lá na minha, Spec Arms, que é a Assault que eu tô jogando com mais frequência. E acaba que o outro, galera, o retículo dele é muito grande. E o micro T1, o retículo dele é um pontinho bem pequenininho lá no meiozinho dele. Então, pra mim, tem um problema de vista, né? É bem melhor o micro T1. Então, a galera às vezes pergunta, eu particularmente prefiro até pela altura dele, né? Como ele tem esse elevador de trilho aqui, a câmera, né? Eu uso o scope cam, o outro não atrapalha, porque o retículo fica no alvo, né? A câmera fica embaixo. Mas esse aqui, a diferença de altura é bem menor, que eu não consigo nem ver a câmera quando eu tô mirando aqui no retículo. Então, vou voltar a utilizar o micro T1. Ele tava dentro do meu mochila porque eu ia jogar final de semana, acabei não indo, tá? Uma outra coisa interessante aqui para vocês é esse aqui, ó. Eu tenho um fonezinho Bluetooth, eu não sei se vocês já viram, né? Porque aí você vai jogar, não precisa ficar assim, lembrando, né, de levar, na verdade, o seu fone e tudo mais. Então ele é um fonezinho Bluetooth. Eu só configurei ele, não utilizei, porque eu não utilizo fone jogando aqui em Belo Horizonte, porque o pessoal acha que rádio é chat da UOL. Então fica naquela converseira toda. Então eu tenho esse fonezinho aqui para utilizar nos eventos que eu for jogar. É até melhor, né, para levar, porque às vezes você pega o rádio de alguém emprestado e tudo mais no evento que você vai. Continuando aqui com a nossa mochila, aqui dentro, ó, eu tenho uma lanterna que eu vou colocar na minha Specna para embustar, né? Então tem uma lanterninha aqui. Lanterninha bem simplinha mesmo. Eu tava querendo um modinho light, só que é muito cara. Comenta aí se você tem um modinho light, se você já viu. Mas é muito caro, então ela vem com acionadorzinho aqui. E eu vou colocar ela na minha Specna, né? E depois eu vou mostrar para vocês como que ela ficou. Eu não utilizo case, galera, só quando eu vou viajar. Então essa mochila aqui eu boto as armas aqui dentro, porque às vezes eu levo dois rifles, alguma coisa assim, e a pistola. Então ela cabe perfeitamente, porque se tiver na case, tem que ser uma case muito. Ai, refluxo. Tem que ser uma case muito grande. Então, ó, aqui dentro tá. Deve estar cheio de bolinha, ó. Deixa eu ver aqui das bolinhas. Até que, não sei, essas bolinhas caíram. Tem umas ataduras aqui que eu levo, né? Às vezes o jogo precisa de atadura e tudo mais. Balaclava jogada aqui dentro. Enfim, as coisas estão todas jogadas aqui. Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa. Normalmente eu levo um papel dinheiro, não tem não. Fast mag. E aí tem um armáriozinho aqui, galera, que é pra pendurar colete e essas coisas. Colete aqui é da minha namorada também, que ela deixou aqui dentro. E acreditem, ela é mais bagunceira que eu, viu? Isso aqui é um cinto dela também. E aqui as roupas de jogar, ó. A gente separa no armário porque é mais fácil. Porque se você misturar com as roupas, quando você for procurar, pode ser que você não ache. Aqui tem um chest rig também, né? Chest rig, galera, é muito massa, principalmente para quem sente muito calor, né? Então, bem simplesinho de se montar e tudo mais. E é muito barato. Então, aqui a gente tem um chest. E aqui atrás um monte de boné.
Eu adoro boné, então se a sua equipe tem um boné, você quer me presentear, cara, me dá um boné que não, eu sei que não é tão caro assim. Então tem, ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bonés aqui, mais os dois que estão lá em cima da mesa, mais um que tá dentro do carro, enfim, eu tenho muito boné. É um negócio que eu gosto demais, demais de utilizar. Aqui tem mais uma faixa de GoPro para eu colocar na cabeça. Aqui tem um cinto. Isso aqui eu não sei o que que é. Eu sei que tem um rádio aqui também. Um rádio que não é meu, inclusive, porque o meu me furtaram. Joelheira, um pouquinho de bolinha aqui ainda. Enfim, essa bagunça toda aí. Aqui os bonés, boné da Venture e boné da Spec Arms. Minha câmera que tá ali porque ela tava carregando também, que é uma GoPro Hero 10 que a galera pergunta. E essa aqui é uma Session, né? É a GoPro Session 5. E essa em cima é uma Scopecam 2 4K. Antes que a galera pergunte, já tá aí as informações para vocês que querem saber o que que eu utilizo para filmar. Aqui, galera, ó, as outras baterias que eu tenho, que eu comentei com vocês, ó. Vocês verem, ó. Eu tenho uma 11. Tenho uma 7.4. E tem uma. Essa aqui é 11 também. Uma 11 também. Vocês verem, é tudo de marca diferente, velho. Cada uma que eu tenho é de uma marca diferente. E aí eu percebi que todas são praticamente a mesma coisa, velho. Só muda, tamanho mesmo e tudo mais. Às vezes, umas. Por exemplo, essa aqui ela consegue ser um pouquinho menor, ó. Mesmo ela sendo uma bateria de 11. Se você pegar uma, por exemplo, de alguma dessas outras marcas, ela acaba que é um pouquinho maior. Bom, galera, e essa gaveta aqui, ela não podia faltar. Aqui, ó, ela tem algumas casezinhas de pistola ali. Tem essa dinamite aqui, obviamente, que é fake, né? Que utiliza para criar jogos e tudo mais. E tem isso aqui, mano, que para mim é assim, isso aqui é fenômeno demais. Que é uma granada exatamente igual a do CS, velho. Esteticamente falando, né? Pode ver aqui que ela é um negócio bem mulambado mesmo, bem avacalhado, né? Que é simulando que é uma bomba mesmo, uma bomba caseira. E é óbvio que isso aqui é de airsoft, né? Então. Aqui em cima tem o lugar para colocar a bateria, que é a XT60. Quem fez essa bomba aqui foi o Patrick, da minha equipe. Infelizmente ele não gosta de trabalhar, porque eu queria abrir uma empresa com ele, só para a gente fazer essas bombas personalizadas, né? Elas utilizam um sistema de Arduino e ele é muito bom com isso, mas ele é um preguiçoso que não quer ganhar dinheiro, não quer trabalhar. Se ele ver esse vídeo aqui, azar é dele, porque eu já falei isso com ele. Então, ó, aqui tá o cabinho. Deixa eu colocar a bateria. É aquela bateria grandona que eu mostrei pra vocês. Mas eu vou colocar essa bateria aqui mesmo. Então, ó, bateria ligada, né? Aí seria só eu esconder a bateria aqui dentro pra ficar bonitinha. Vou esconder aqui. E aí, olha que legal, aqui é onde sai o som. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Tem muito tempo que eu não mexo com ela. Deixa eu ver se eu consigo programar. Tem os modos dela aqui. Aqui, ó, se eu quiser colocar o tempo de jogo, por exemplo, se eu quiser deixar ela ligada ao jogo inteiro, eu boto aqui, por exemplo, 4 horas de duração e ela vai ficar ligada ao jogo todo. Tem uns modos aqui, ó. Então, por exemplo, aqui, ó, modo sabotagem, modo dominação, sabotagem, CS mode, dominação. Então, vou colocar o CS mode aqui para vocês verem. Tempo de jogo aqui, eu vou colocar, sei lá, 60 horas, que seja, 60 horas. Tempo para detonar, vou colocar 5 segundos aqui. Não, aqui é 5 minutos, né? Ok, não, volta. Vou colocar 1 minuto para detonar. E tempo para armar aqui, eu vou colocar 10 segundos para armar, só para vocês verem que legal, ó. Habilitar som, sim. Habilitar saída, sim. Senha para armar a bomba, sim. 1, 2, 1, 2. Ok. Pera aí. Um, dois, um, dois. Tem que ter mais um, dois, um, dois, tá? Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Ok, passou de ok. Pressione um, tá valendo, ó. Aí vai ligar ela. Mano, é muito legal essa bomba, velho. Eu queria tanto fazer mais pra vender. Aí fica rolando o tempo do jogo na tela. Na hora que zerar, acaba e ela desliga. Então ela tá funcionando. Eu quero armar a bomba. Então tem um D aqui, eu vou apertar nele, ó. Apertei, armando a bomba. Eu tenho que colocar a senha. Ó, eu tenho 10 segundos para colocar a senha, porque senão, ó, ele vai resetar. Ó, olha que massa, velho. Que negócio interessante, ó. Senha errada. Ele volta. Aí eu aperto aqui pra colocar a senha de novo.
Ó, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Bomba armada. E aí ela tem 1 minuto para explodir. Ela fica pitando, ó, como vocês estão vendo. E aí depois, galera, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Deixa eu passar o vídeo dela explodindo. Então, ó, vamos pros últimos 10 segundos aqui, ó. Últimos 10 segundos ela começa a acelerar a batida, né? O pi-pi-pi. Ó. Vai explodir! Acabou. E é isso. Bom, galera, basicamente é isso que eu tenho. Eu não tenho muita coisa, não. Eu sou meio contra, assim, a gente ter coisa que a gente não vai utilizar nem nada disso. Então, sempre que sobra alguma coisa aqui, eu levo pro campo, dou para alguém, né? Normalmente eu pego as coisas da Venture, ela sempre vem com uma case de pano, aí eu faço a doação por outras pessoas, que aí a gente acaba ajudando outras pessoas com uma coisa que pra gente não é útil, mas por outras pessoas é. Então, o que vocês não viram que eu tenho? Vocês não viram o meu colete, né? O meu colete, eu vou fazer um vídeo do loadout explicando para vocês, porque ele sempre fica dentro do carro. E tem bugiganga, tipo gás, saco de bolinha aberto. E os óculos que eu utilizo, os óculos vocês vão perguntar, eu utilizo o Vex, tá? Pode ser qualquer modelo, desde que tenha o certificado, desde que você faça o teste antes. Então pega o Vex, né, compra dois, aí você atira em um para você fazer o teste, fechou? Então basicamente é isso, se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, tamo junto.